Na cidade de Malacacheta, teve a terceira fase da Operação Bicho do Mato, que retirou centenas de pássaros e aplicou notificações a mais de 40 infratores em cidades dos vales do Mucuri e Jequitinhonha. Nas gaiolas, cerca de 300 pássaros da fauna silvestre. As aves foram apreendidas na terceira fase da Operação Bicho do Mato. Tudo estava na casa de criadores e caçadores em 10 cidades dos vales, Mucuri e Jequitinhonha, segundo a Polícia Militar de Meio Ambiente. Na verdade, é um trabalho que a gente já tem feito no dia a dia de combater esse tráfico desses animais, bem como esses criadores que mantêm em cativeiro. A gente percebeu um aumento muito grande do número dessas ocorrências, daí a necessidade de, em parceria com a Secretaria de Meio Ambiente, intensificar ainda mais as ações para poder coibir essa prática criminosa contra o meio ambiente. O tráfico de pássaros e animais silvestres no Brasil perde apenas em movimentação para o de drogas e armas. E um agravante para os infratores é quando há condição de maus tratos ou apreensão daqueles que estão em extinção, como este papagaio. As apreensões geraram 40 autos de infração, que resultam em multas que passam de R$ 1 milhão. Para o diretor de fiscalização da SUPRAM, para os suspeitos, pouco importa os bichos capturados. E como que funciona o tráfico, né? O tráfico tem as pessoas que vão até as matas capturar esses animais, né, de maneira irregular, e acumula esses animais para revender, né, fazer a venda desses animais. Esses animais, então, eles são transportados para diversas regiões do Brasil, né, de maneira irregular. Esse pássaro está com a pata e asa quebradas. A veterinária que acompanhou a fiscalização diz que a ave vai passar por longo processo de recuperação. Quando o animal não tem condição, né, de ser reintroduzido ou que ele está sofrendo maus tratos comprovado, isso pode aumentar um crime, que é o crime de maus tratos aos animais. O tráfico de animais silvestres impacta diretamente na nossa biodiversidade. A punição por manter animais e aves em cativeiro sob maus tratos é aumentada perante a lei ambiental, de acordo com o chefe da fiscalização. A acumulação, ela traz uma série de situações, inclusive maus tratos, que a gente observa bastante. A prática de maus tratos, além de prejudicar o animal, né, de forma considerável, muitas vezes levando a óbito esses animais, complica muito para quem pratica esse ilícito, né? Ainda segundo Daniel, as pessoas que adulteram anilhas para burlar a legislação também recebem punição aumentada pelo crime cometido. O uso de selo oficial do Estado irregular, né, é uma infração gravíssima, né, do Código Penal brasileiro, né, significa fraudar um selo brasileiro, né, isso... A pena aí na legislação é de 2 a 5 anos de prisão. Para o cativeiro irregular, né, de 6 a 1 ano de prisão. A multa, ela varia por espécie, né? Então, se você tem espécies ameaçadas de extinção, a multa, o valor é significativo. Para espécies comuns também, né? Só que por ser espécies comuns, o valor é um pouco mais baixo. As aves ainda serão atendidas em unidades de triagem do Estado até conseguir condições de voltar à natureza. Os pássaros estão aqui provisoriamente, né, na sede da Polícia Militar de Meio Ambiente. Eles vão ser conduzidos aqui, né, de Teoflotone, para o Centro de Triagem de Animais Silvestres de Belo Horizonte, onde passarão um processo de reabilitação, né, tratamento com médicos veterinários, pessoas habilitadas, para então, no futuro, serem soltos novamente.